Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Tá começando mais um vídeo e hoje venho compartilhar com vocês mais uma dica caseira para você cuidar da sua saúde e da sua pele. Você gosta de vídeos de receitas caseiras ou de skincare, cuidados em gerais com a sua pele? Já se inscreva aqui nesse canal porque aqui eu compartilho dicas em gerais. Qual é a dica que você mais está precisando? Você quer dica de produtos japoneses ou de skincare, de dermas cosméticos, de dicas naturais? Só escrever aqui nos comentários que eu vou estar fazendo esse vídeo para vocês. Lembrando que essa semana eu estarei postando dois vídeos por dia. Então hoje terá dois vídeos e amanhã também. Então espero vocês aqui duas vezes no dia com dicas caseiras. Gente, se você ainda não se inscreveu, convido você a se inscrever, curtir, compartilhar, deixar sua sugestão de vídeo e deixar o que você está achando desse vídeo também. Bom, pessoal, o vídeo de hoje é uma misturinha caseira entre creme Nivea e óleo de jojoba. O óleo de jojoba, ele é excelente para a pele, te traz muitos benefícios e é um daquele óleo que você não pode ficar na sua casa sem. Por quê? Ele trata a sua pele, hidrata, nutre, recupera a sua pele e trata a sua pele de rugas, marcas de expressões e deixa você com a pele anos mais jovem. O óleo de jojoba, ele é essencial para o cuidado da sua pele. E eu vou te dizer o porquê. Bom, gente, o óleo de jojoba vocês encontram em lojas de produtos naturais. Então eu vou falar aqui alguns benefícios. Ele é hidratante, ele é ótimo para pele seca. Se você sofre de ferimentos, cicatrizes, lesões na pele, ele contém antioxidante, diminui as inflamações e também ajuda você que sofre de queimaduras solares, ele é excelente para a pele. Bom, gente, como eu falei para você, o óleo de jojoba é excelente para a pele. Você que quer cuidar da sua pele extra ressecada, judiada, você que tá com muitas marcas de expressões, o seu rosto tá muito seco, ressecado, assim, extremo, você precisa usar o óleo de jojoba. Então você tem várias opções para usar. Uma delas você pode usar puro mesmo na pele, se você quiser, a sua pele super agradece. Mas pode ser que a sua pele comece a dar muitas espinhas ou alergia por você ter muito excesso de óleo na pele puro. Então eu não aconselho. Então como que você vai fazer para que isso não aconteça? Você vai usar esse creme aqui, ó, o Nivea Soft, que ele é super soft, bem assim, suave, leve, e ele vai te dar com a sua pele qualquer tipo de pele. Ah, eu tenho o meu creme favorito. Pode ser meu creme favorito? Sim, você pode usar o creme que você tem, sem problema nenhum. E aí você vai fazer essa misturinha. Essa dica você pode usar dia ou à noite. Ah, eu tô com queimadura solar, eu posso usar ele no meu corpo? Pode, você pode usar apenas ele também. Aí sim você pode usar todos os dias. Mas se caso for no rosto, todos os dias o óleo puro, não, tá, gente? Faça a misturinha com soft da Nivea que vai ser excelente. Ou o creme que você tiver na sua casa. Bom, gente, então é bem simples. Todos os dias você vai pegar assim, ó, um pouquinho do creme, que é a quantidade que você vai usar na sua pele toda do rosto e pescoço. E você vai vir aqui com uma, duas gotinhas do óleo de jojoba. Assim, ó. Coloquei gota demais, tá? Você vai misturar e vai passar em toda a sua pele. Gente, além de cicatrizar, diminui as rugas, como eu falei, clareia a pele, hidrata profundamente, tá? E diminui todo o aspecto de pele velha, craquelenta e enrugada. Você vai ficar anos mais jovem com essa dica. Feita a misturinha, passa em todo o rosto e use essa dica durante o dia ou à noite. Gente, excelente durante o dia e excelente durante a noite. Eu indicaria você usar durante o dia, porque assim você usando essa dica, vai ficar super hidratada a sua pele. Você que usa maquiagem, vai ter uma maquiagem muito viçosa, muito bonita, e você vai ver o quanto que a sua maquiagem vai durar durante o dia. Então eu indico você usar essa misturinha durante o dia, que é excelente. Mas também você pode usar como um potente creme noturno que vai cuidar da sua pele durante a noite também. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado dessa dica e eu quero saber o que que vocês acharam. Qual a dica que você mais está precisando? Comente aqui para mim que eu estarei compartilhando com vocês. Vocês gostam do creme Nivea da latinha azul ou creme Nivea Soft? Gente, eu amo os dois. Eu não fico sem. E eu tenho certeza que você que segue a Flor do Oriente também não vai ficar, porque eu compartilho muitas misturinhas que vai cuidar da sua pele. Agora, gente, finalizando a dica, eu queria convidar vocês para me seguir no Instagram. Também compartilho dicas e lá eu mostro um pouco da minha vida para vocês.
Me segue lá e deixa aqui a sua sugestão de vídeo. E agora eu vou finalizar. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o gostei. Fiquem com Deus e até a próxima dica. Curta essa dica, viu, gente? Que é muito boa.